compressorzinho Calsonic, tentar recuperar ele. Vamos ver como é que ele tá por dentro. Que nada acontece sem a tua vontade. Vamos lá tirar a travinha aqui, ó. Tudo com uma mão só, hein? Travinha voou longe. Travinha voou longe, mas já peguei ela. É, meu irmão. Tirar a polia fora. Vamos lá. Se tu que é o brabo dos brabos não consertar, quem vai consertar? Tá dizendo que eu sou brabo, ele. Brabo é caranguejo que só vai pra feira amarrado. Tirar agora os parafusinhos aqui da frente, aqui de cima. Aí, meus amados, aberto, tirei os quatro parafusos, soltou. Que eu vou fazer agora? Vou retirar esses quatro parafusos aqui do meio para poder a gente soltar essa parte aqui onde está as paletas. Amados, o compressor nada mais é do que isso aqui, ó, o miolo. Isso aqui é a frente do compressor, isso aqui é a traseira, ó, tá vendo? Não tem nada, entra uma mão aqui. Eu vou soltar esses dois parafusinhos aqui da frente para a gente ter acesso às paletas. Meus amados, tá vendo? Isso aqui é a parte, o miolo do compressor. Esse eixo aqui, ele trabalha com paletas, ó. Deixa eu ver se consigo abaixar aqui. Tá vendo a paletinha? Ela tá com uma folga. Tá vendo? O compressor, ele tem um formatozinho. Deixa eu ver se eu consigo fazer para vocês verem aqui. Tá vendo? O que que acontece? O gás aqui dentro, quando o eixo é girado, a paleta ela desce por gravidade e arrasta o gás fazendo a compressão. Tá vendo? Ela não tá descendo porque o compressor ele não tá totalmente de lado, entendeu? Ela desce por gravidade. Ela desce, arrasta o gás, comprime. E assim vai fazendo com todas as paletinhas. Ó. Esse compressor aqui, ele está com folga. Ele está com folgazinha, ó. Quer ver, ó? Ó. Olha só, tá vendo? Consegue ver? Está com umas folgazinhas na paleta dele. E aí faz com que, nesse movimento, às vezes, no carro do cliente, venha travar. Entendeu? E aí, normalmente, quando tem esse tipo de problema aqui, a gente troca esse miolo. A gente arranca isso aqui, ó. Tira fora. Trocar o miolo com as paletinhas. Porque elas estão bem desgastadas, ó. Como é que ela tá? E acaba criando uma deformidade nela, até no próprio eixo, se tu reparar, e faz com que dê esse probleminha. Dá até pra gente tentar recuperar isso aqui, esse compressorzinho aqui tem uma meia vida ainda. Porém, a gente não tem muito tempo pra dar pro cliente de tempo de vida desse compressor. Isso é um quebra-galho. Ideal seria trocar essas paletas e esse eixo aqui. Tá bom? Vou montar o compressorzinho de volta, vou dar a limpeza aqui, pra deixar ele, tentar deixar ele um pouquinho melhor. Olha o óleo como ele tá escuro. Isso acontece muito nesse compressor aqui por falta de lubrificação. Ele é essencial, esse compressor aqui está bem lubrificado e o carro trabalhar com a temperatura correta. O carro não esquentar. Deu probleminha na ventoinha do carro, esse compressor sofre logo. Aí, meus amados, está desmontadinho, tudo limpinho. Daqui a pouco eu monto para vocês verem como é que vai ficar montado, tá?